Olá pessoal, essa é a BT66 da Mitsumi. É uma cabeça Hi-B Hard Permalloy. Está equipada em um gradiente 404. Vou mostrar a vocês a gravação deste aparelho com uma fita Maxell Ferro Low Noise High Output. Vou mostrar agora a vocês a reprodução deste aparelho com esta fita e com essa cabeça. Bem, esta foi a gravação deste aparelho com a cabeça BT66. Não foi necessário fazer ajustes de bias.